Oi galera, tudo bem com vocês? Estou aqui para mais um vídeo no canal. Deixe seu like, se inscreva no canal e hoje vai ser um vídeo de cuidados que você deve ter com seu pássaro. Aqui eu tô com o belga, os periquitinhos aqui, os filhotes e os outros aqui atrás. E aí eu vou mostrar os cuidados que você deve ter com ele. Aqui pro belga, vou começar do belga. Com o belga, água sempre limpa, ração. E a ração que eu uso é essa aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Essa ração para belga, mistura para belga, você encontra em qualquer avicultura ou pet shop. E o cuidado que você deve ter com ele. O cuidado que você deve ter com ele é pôr verdura, como vocês veem aqui, tinha até uma couvezinha, só que ela secou. Aí você cozinha ovo, você pode pôr aquelas pedrinhas de calça, a dele acabou, mas eu vou comprar outra. Aí você pode pôr a pedrinha. Um cuidado que você deve ter, se for colocar ele pra dentro da sua casa, não coloque ele aqui. Sabe aquelas lagartixinhas brancas? Aquelas lagartixas, se beber a água do seu pássaro, se ela pôr a boquinha aqui, ela vai matar seu pássaro. Porque ela tem um negócio na língua que se ela beber, ela mata. Então você deve ter esse tipo de cuidado com o pássaro. E comida, água, né? Deixa ele sempre na sombra, não deixa ele pegar sol. E é isso, agora vamos para os periquitos. Mostra ali, ó. Esses daqui, né? Esses custosos. E esse aqui, não vai dar papel plástico. Ah, vai assim mesmo. Ele, esses periquitinhos aqui, eles são filhotinhos. Esse aqui são irmãos. E eu vou mostrar a ração que eu dou pra eles. Agora eu tô dando dessa, não tô dando daquela mais que eu mostrei. Tô dando dessa, é boa. Você encontra em pet shop servicultura. Deixa eu mostrar aqui mais de perto pra vocês. Custa R$4,50 meio quilo. E dá pra mim que tem 2, 4, 6 periquitinhos, dura uma semana. Passando poucos dias para dar uma semana. Os cuidados da lagartixinha é a mesma coisa. Manter a gaiola sempre limpa, organizada. Água limpa, sempre manter comida à disposição. E é isso, brincar com seu passarinho. Pôr pedra nos calços, esse daqui eu ainda não pus, porque ele ainda tá filhote. E brincar, não deixar ele no sol, não deixar ele entediado, aqui é brincando. Aqui. E é isso. E aqui agora eu vou fazer um vídeo. Vai ser junto com esse. Quanto custa ter um passarinho, para quem quer saber. Quanto custa ter um periquito. Vou falar do belga primeiro. O belga, gente, custa R$50 na minha cidade, que é Paracatu, Minas Gerais. Custa R$50. Uma gaiola dessa aqui mais nova, eu vou até comprar outra para depois, tá em faixa de 70 a 80. O bebedouro é R$5. Isso aqui é 3. A vozinha vem, a ração, como eu já falei, é do belga, eu não falei o preço, mas é R$5,50. Aí você põe fruta, verdura, essas coisas, né? Que sempre coisa. Então o investimento inicial ele pode ser mais caro por ter a gaiola. Mas depois ele só a ração e suas verdurinhas que você vai pôr pra ele. Vamos para os periquitinhos agora. Os periquitinhos. Tirei de lá. A gaiola dessa aqui custou R$60 lá em Brasília, que eu comprei. O já veio com o ninhozinho, né, que tá aqui. A vozinha veio com uma outra, só que eu coloquei essa, substituí. 70, cada uma aqui na minha cidade é R$20. A ração R$4,50, o bebedouro mesmo preço, 5. E é isso, pra ter assim, é mais caro, mas depois é só a raçãozinha. Aí se esse pro que é na sua casa, tiver filhote, você amansar eles, cortar a asinha, quiser amansar pra eles ficar mansinho em sua mão, você pode, dá trabalho. Os meus eu fiquei muito tempo amansando, mas é um trabalho que vai dar resultado. Ele fica mansinho na sua mão. E aqui, como vocês podem ver, só que a asinha ela sempre cortadinha. A asinha aqui dele é cortada na ponta aqui, ela tem, vai coisando. A outra asa eu deixei ela inteira, eu só cortei a pontinha dessas 3 peninhas aqui.
E é isso, gente. Esse foi o vídeo. Se você gostou desse tipo de conteúdo, deixe seu like. Se você é novo aqui, se inscreva no canal. Vamos bater a meta de like de 20 likes. 20 não, 15 likes desse vídeo. Aí os outros passarinhos tá aqui. E falou.